Será que você pode começar a adorar Jesus? Vamos parar de conversar paralelamente, amém, irmãos? Vamos nos conectar com o Senhor. Nós já nos cumprimentamos, nos abraçamos. Diga. Coloca a mão no seu coração, comece a apresentar a sua vida ao Senhor. Jesus, nessa noite nós estamos aqui para te adorar, Pai. Tu és santo, Pai Deus. Nós queremos te adorar nessa noite em espírito e em verdade, Pai Deus. Que tudo que há em nós, Pai Deus, bendiga o teu santo nome, Pai. Nós queremos, Deus, te adorar, Pai Deus. Com todo o nosso coração nessa noite, Pai. Queremos entregar a Ti, Senhor Deus, uma oferta agradável de louvor. Nós queremos declarar que Tu és santo. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja Teu nome. Venha a nós o Teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores, Senhor. Não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Erga suas mãos e diga: pois Teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Pois Teu é o poder, pois Teu é o poder e a glória para sempre. Seu é o poder, Seu é o poder e a glória para sempre. Pega suas mãos, se conecte e diga: pois Teu é o poder, Tu é a glória para sempre. Jesus, meu Deus, pois Teu, o Teu é o poder e a glória para sempre. Seu pai está fazendo, não. Você vai chegar lá e falar: pai, eu quero atenção, pai. E essa noite você tem que chegar diante de Deus: pai, olha para mim, Jesus. Quantos querem receber um olhar do Senhor nessa noite? Um abraço, um toque. Vamos cantar nessa noite que Ele é santo. Não há outro. Feche seus olhos comigo, se desconecte, irmãos. Nós estamos muito dispersos hoje. Nós viemos ali de um evento muito grande.
Estamos essa semana toda envolvidos em muitas atividades, mas dá uma freada agora. Se conecta no Senhor, amém? A Jesus nessa noite, bem forte, irmão. Te ver, eu quero te ver.
Presença, reunimos-nos aqui, contemplamos tua face e rendemos-nos a ti, pois no dia a sua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. Diga, igreja, o véu, e o véu que e a luz que outrora apagava, agora brilha e cada dia brilha mais. Só pra te adorar e fazer teu nome grande e te dar o louvor que é devido. Contemplamos tua face e rendemos-nos a ti. Pois um dia a sua morte trouxe vida a todos nós e nos deu completo acesso ao coração do Pai. E o véu que separava já não separa mais. E a luz e abrir a mar. Instrumento bem baixinho, diga só pra te adorar e fazer seu nome grande e te dar o louvor que é devido. Estamos nós aqui.
aqui estamos nós aqui. Graças e paz. Boa noite para todos. Obrigado. A palavra que eu trouxe a mim hoje, desde essa semana que nós estamos, tivemos aqui várias noites, segunda a sexta-feira, e ontem nós fomos para a outra casa, onde que nós também tivemos mais fogo do Senhor. Quem estava lá sabe disso, né? Então eu trouxe aqui Joel 2, que ele fala da promessa futura, que o Senhor trará zelo à sua terra e compadecerá do seu povo. Eu sou o Senhor, responderá e dirá o seu povo, ele eis que eu envio trigo, mosto, óleo, e deles sereis fartos, e em vós não entregarei mais ou o pobre entre as nações. E na segunda, que é a 28, a promessa futura, né, a infusão, que é a descer, que depois da terra derramarei o meu espírito sobre toda a carne, vossos filhos, vossas filhas profetizarão, versos aos velhos, e terão nossos envios de jovens que terão visões. Então, é isso que eu digo, é que nós passamos essa semana, né, e que outras vezes virá para outro, onde Deus levar nós, porque essa igreja aqui é uma igreja de unção, que Deus trouxe nós aqui. Eu vim convidado, não foi para o pastor Júnior ou os irmãos, eu vim convidado por Deus que me trouxe essa casa, tá? Isso que eu tenho que dizer essa noite, que seja, que fica a todos com a paz do Senhor e que amém. Vamos erguer as nossas cabeças para os... E vamos falar, orar a Deus nessa noite. Deus, aqui estou de novo, presente na sua casa, como todos os dias, estou ali naquela porta que o Senhor me trouxe, e hoje estou aqui no seu altar. É uma honra para mim e para minha família, né? Eu não sei falar muito, não sou muito assim de falar, mas o meu coração sabe que está cheio de tudo que está acontecendo na minha vida, da minha família. Nós estamos vivendo um novo tempo na sua casa. E assim eu creio para os irmãos. Amém. Dizendo, o culto não foi bom, foi ruim porque você não adorou a Deus, porque o culto não é pra você, o culto é pra Ele, irmão. Então quando você vem pra casa do Senhor, você tem que ficar focado nele, irmão.
Nós que estamos aqui, nós somos um canal de Deus, mas você tem que se conectar com Ele. Se você se distrair um segundo, você pode perder uma bênção que Deus ia te dar. Então entenda essa canção, olha o que ela diz, ó. Esse é o meu desejo de gritar pro mundo inteiro. E aqui dentro do meu peito, só quero queimar, só quero queimar hoje. Esse é o meu desejo de gritar pro mundo inteiro. E aqui dentro do meu peito, aprendeu? Então vamos cantar junto. Esse é Esse é o meu desejo de gritar.
encerro ti. Querido Pai, santo nome. Quantos vieram nessa noite glorificar o nome de Jesus? Eu quero te convidar a levantar as mãos o mais alto que você pode. Ei! Toda honra e toda glória a ti, Jesus. A honra, a glória, a força e o poder ao Rei Jesus. Pode sentir a presença dele aqui. Só vocês. Quem pode sentir a presença dele aqui?
Tuas águas. Em tuas águas eu mergulho mais fundo. Quero contemplar tua presença. É o meu lugar. Nada vai me ser. Aplauda Jesus nessa noite, irmãos. As águas dele estão fluindo aqui, os rios de Deus. Aleluia. Glória a Deus. Para você que talvez esteja nos visitando hoje, irmãos, nós não temos palavra de oferta no culto, tá? De domingo. Se você tem uma oferta ao Senhor, você pode trazer no momento do louvor mesmo. Tem a maquininha ali, que é a missionariazinha, o nome dela, tá? Você vai lá e dá um abraço nela, já deixa sua oferta ali, tá bom? Então fique à vontade, não espere, ah, eu estou com oferta aqui, na hora da palavra da oferta eu vou lá. Não, não existe aqui. A oferta é desde a hora que você chegou. Ei, amém, irmão? Toda glória tua, toda honra e majestade seja dada a ti.
Amém? Você pode aplaudir ao Senhor mais uma vez? Só Tu és santo, Senhor Jesus. Amém, igreja, pode se assentar. Depois de uma semana, gente, na presença do Senhor Jesus. Literalmente uma semana seguida, sem parar. Sabe, eu estava falando com o diácono Diógenes, eu falei, irmão, na hora que bater a segunda-feira, vai dar uma saudade. Tá a ponto de você falar, bispo, vamos marcar outra. Ainda continua, né? Eita, glória. Mas sabe, como isso está falando pra gente, não acaba, amém? Amém? Não acaba, continua a semana inteira. E, gente, pra quem não sabe... Não, eu sou reggae. Ele, só que... ele é... Que é isso? Pega o mesmo sinal Wi-Fi da igreja que tem o mesmo microfone que a gente comprou. Da glória da gente. Eu vi um negócio de regueira. Tem glória, amém, amém. Conectado. Hã? É arranjo? Amém? Pode acender as luzes? Irmãos, para quem não sabe, eu sou agora o líder de missões aqui na comunhão, amém? Estou aí com o Caleb, a minha auxiliando. Também estou com o Anderson. Cadê o Anderson? É o nosso assistente social, amém? Colocamos ele aí para trabalhar. E, gente, foi nos dado uma primeira missão, amém? Mas antes de eu falar dessa missão, só quero ler só um versículo para a gente ter um embasamento, amém? Assim, ó. Que é lá, 1 João 3,10. Que eu li no último domingo e eu vou ler de novo. Nisto são manifestos os filhos de Deus e os filhos do diabo. Qualquer que não pratica a justiça e não ama a seu irmão, não é de Deus. Amém? Então, o que acontece, galera? Nós precisamos entender algo.
que para existir missões é necessário que existam os missionários. Amém? É necessário que existam pessoas que abandonem a própria vida, o próprio querer, em prol de uma causa, não somente de uma igreja, não somente de um ministério, mas também de Cristo. Amém? Então o que acontece? Aqui nós temos o Diácono Diógenes e a sua esposa Esther. Amém? E foi proposto a eles viverem no ministério. Foi proposto a eles, e principalmente eu imagino até como você é, meu filho. Corajoso. Para mim você é macho de verdade. Poucos homens, irmãos, que deixam de trabalhar para viver para o Senhor. São poucos aqueles que abandonam a vida para viver para o Senhor. Tendo casa para cuidar, boca para alimentar. Irmãos, isso só para quem é louco mesmo e corajoso por Cristo. Então o que acontece, irmãos? Uma das coisas que o bispo falou comigo e o Espírito também falou comigo é que nós não podemos, nós devemos parar de honrar os ímpios e começar a honrar aquele que é justo. Sabe até quando vamos ficar dando dinheiro para o diabo e deixar aqueles que estão dentro aqui padecendo? Vou repetir, gente, ele não precisa. Se ele quisesse, ele por escolha trabalharia. Ganhar 10 mil por mês sem nenhum problema. Mas foi proposto a ele para que ele vivesse algo. Então, Alisson, o que acontece? Então, irmãos, quem vai sustentar a casa dele somos nós. Amém? Sabe, ele, irmãos, parte do que estamos vivendo, eles são uma das engrenagens. Porque estão aqui toda terça e quinta orando. E uma igreja que não ora não funciona, meu amigo. A engrenagem de oração é a principal. Se não tem, não vai. Sabe, nós não nos dispusemos a acordar cedo, mas eles se dispuseram. E dispuseram só isso, não, gente, eles dispuseram a não trabalhar. Não é porque eles não querem trabalhar, não é porque eles não querem. Não, irmãos, é porque eles se dispuseram a dar a vida por amor a Cristo. Então nós não vamos, não, gente, eu não quero trazer ninguém lá de fora enquanto a gente não aprender a cuidar dos de dentro. Amém? Não adianta. O Espírito falou comigo, falou, meu filho, como é que vocês vão trazer pessoas, e falou comigo na farol, como é que vocês vão trazer para dentro se vocês não estão nem cuidando dos que estão aqui? Então, sabe, eu quero que hoje, no final do culto, você me procure, eu procure o Anderson, amém, nosso assistente social, e eu quero que você passe para ele, o que você vai dar? Irmãos, e pelo amor de Deus, se você for dar alimento, gente, não vem com fubá, cuscuz é bom, mas comer todo dia também não dá certo, entendeu? Sabe, eu quero que você se coloque na situação dele. O que você imaginaria que você estava precisando? Sabe, irmãos, eles também comem arroz, eles também comem carne, sabe, eles também precisam. Eu volto a repetir. Quando nós tivermos um estudo sobre missões, vocês vão entender mais, mas volto a repetir. Não é qualquer um, gente, que larga a vida para viver pelo Senhor. Amém? E nossos missionários não vão passar necessidade. Não vão. Então eu quero ser o primeiro, meu filho. Todo mês eu estou disposto a colaborar. Estou disposto, não. Já estou preparado para anotar meu nome. Cadê o Anderson? Depois você pega o celular e vai botando as notas. Eu estou disposto a dar R$100 para vocês todo mês, amém? Porque eu não sei o que comprar, então eu dou dinheiro, amém? Se não souber o que dá dinheiro, amém? Então no final do culto procuro o Anderson. Ou me procura. Mas pelo amor de Deus, gente, não vamos deixar aqueles que estão se dispondo ao Senhor passar fome. Passar necessidade. Existe algo que o pastor Anderson Silva ele faz. Ele fala que tem os milionários e os missionários. Os missionários são os que vão. Os milionários são aqueles que sustentam. E sabe, nós temos muito milionário, né? Nós temos empresários que sustentarão aqueles que vão. Amém? Porque existem aqueles que têm que ficar. E existem aqueles que têm que ir. Irmãos, existe uma voz e um algo tem gritado no meu coração, amém? Não somente no meu, mas do Caleb, também do pastor Jorge, que eu considero como pastor, mas é diabo ainda. Existe uma palavra e essa palavra é equibalo. E o que é essa palavra, Alice? Equibalo é o Senhor da vinha gritando aos trabalhadores, vão sem garantia de volta. E a palavra do Senhor fala, há poucos trabalhadores para uma grande colheita. São poucos aqueles que vão. Então, por isso que eu estou falando que é raro, gente.
Então, sabe, missionário não, gente, missionário não tem que passar fome, não tem que passar necessidade, não, não, não. Os missionários são sustentados pelos milionários, por aqueles que entenderam o propósito. E qual é o propósito, Alisson? É que se eu não posso ir, meu irmão vai. Então eu vou ser o suporte para que ele possa ir. Então eu volto a repetir, procura mim, procura antes, eu procuro o Caleb, mas pelo amor de Deus, se coloque no lugar deles, amém? Até então quem estava cuidando deles era o bispo e a bispo, certo? Já não vão mais. Então tinha um casal também, né? Então continua ajudando. Agora, gente, os bispos só por escolha deles mesmo. Amém? Por quê? Porque até uma frase o Senhor nos deu. Acho que até o cara vai gostar dessa frase também. Deus convida a igreja a dançar. Calma. A dança da unidade. Amém? A dança de uma família que sabe ser muitos em um. Amém? Então, pelo amor de Deus, irmãos. Pelo amor de Deus. Chega de honrar o ímpio. Está na hora de honrar o justo. Amém? Está na hora de honrar aquele que falou, não, Senhor, eu vou gastar a minha vida aos seus pés. Amém? E agradeço a minha oportunidade. Amém? Aplauda o Senhor, gente. Graça e paz, amados, amém? Irmãos, hoje eu vou entregar mais um certificado de batismo para uma nova criatura, nosso irmão Cláudio Silva da Costa, que desceu às águas. Diácono Clóvis, venha recebê-lo, líder de homens. Clóvis Santos, né? Os Clóvis da igreja. Cadê a foto, gente? A esposa. Olha pra lá, abraço aí, ó. É, então vem. Não vou descer, não, que meu trabalho não acabou, não. Amém, gente. E aproveitando o irmão aqui, como de costume nos cultos de ceia, nós recebemos aquelas pessoas que querem se tornar membros do nosso ministério. E estaremos chamando aqui a esposa dele, Rayane da Silva Costa. Os filhos dele, gente, é o José Luiz da Silva Gonçalo e a Eloá Luiz Silva da Costa. Estão por aí na salinha. A outra desmaiada ali. Junto com eles, Deusimar Júnior Carvalho de Bonfim. E nossa irmã Joyce Anne Juraci dos Santos. Aleluia, Jesus. Nós te agradecemos. Jovem, gente. Karina, Karina também. Vamos ficar de pé, irmãos. Às vezes você pergunta assim, bispo, por que você batiza e tem que tirar foto? Deixa eu perguntar para você, todo mundo aqui tem alguma lembrança, tem algum memorial do dia do seu batismo? Rapaz, eu tenho uma fotozinha arriscada, porque na minha época, foi um dia desse, não tinha esse negócio de YouTube, não tinha esse negócio de câmera, nós fazemos questão de dar uma camisa a partir de agora. Você está com a camisa, não está? É do batismo essa aí ou a outra? É do batismo? Vem cá rapidinho, só para mostrar a camisa. Desde o batismo, do penúltimo batismo, nós estamos dando essa camisa aqui, que é para você guardar, vivendo o verdadeiro amor, em forma de cruz, que é o verdadeiro amor, é o Senhor Jesus. Obrigado, meu amor.
e batemos a foto para entregar, para a família ter, porque é um momento raro. É um momento de muita alegria. Cláudio se batizou e cada um aqui está sendo recebido como membro. Eu queria que você estendesse as tuas mãos. Sabe por quê, irmãos? Porque você sabia que um dia eu posso sair daqui, né? Porque Deus dá pastor às igrejas, não igreja para pastores. Mas a casa é de vocês. Porque a igreja não é parede, a igreja somos nós. Então não é o pastor que tem que receber o irmão, são os irmãos que recebem os irmãos. Os donos da casa recebem aqueles que estão chegando. Então estenda tuas mãos para cá e começa a recebê-los. Recebendo como? Recebendo com palavras proféticas sobre a vida deles, emanando sobre eles palavras de bênção, que a família deles venha romper, que a história da vida deles mude, que eles possam ter um novo tempo na vida deles, que seja construído um novo alicerce sobre a casa deles, que eles possam romper em direção àquilo que Deus tem para eles. Nós, Senhor, recebemos a cada um deles como irmãos, como filhos, na família comunhão, para a honra e glória do teu nome, aplauda ao Senhor. Totalmente ligados, unidos, vivendo em amor, uma família. Sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família. Vivendo compromisso, do grande amor de Cristo, eu preciso de ti, querido irmão. Precioso é para mim, querido irmão. Você está cansado, irmãos? Coração regenerado, coração transformado, coração que é inspirado por Rei. Hey. Um fruto nesse novo coração. Eu declaro a paz de Cristo, te abençoe, meu irmão. Preciosa é a nossa comunhão. Somos corpo e assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor uma família, sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família, vivendo o compromisso do grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão, precioso és para mim, querido. Uma salva de palmas, pode bater palmas, irmão. Se é para o Senhor, pode bater e bate bonito. Nós precisamos um do outro, sim, pode sentar. Que semana, irmãos. Que semana, irmãos. Ontem nós ficamos em 12 horas de adoração. Quando deu 00h20, segura os gritos aí agora, segura os gritos aí. Quando deu 00h20, eu fui entrar dentro do salão, porque no meio dessa correria eu ainda fui lá em Lusiânia dar um abraço no pastor Aguinaldo Reis, que vai estar conosco sábado e domingo. Foi, ouvi uma palavra tremenda lá no Bispo Vinícius, dá um cheiro no Bispo Vinícius. E voltei, aí eu entrei, irmãos, estava um ambiente lindo lá dentro, na igreja do apóstolo João Paulo. Aí ele falou assim: eu vou lhe dar a palavra.
Eu pensei comigo assim, rapaz, tem umas... Vambora. Aí quando eu passei perto do menino assim, Deus falou comigo assim, é no 12. Para quem não sabe, essa é uma gíria que a gente brinca, eu e Bispo Vinícius, é porque a gente não gosta que o louvor pare, acho que vocês já perceberam, né? Sabe, pastor Bruno, a gente não gosta daquele negócio de chegar aqui, aí está o culto pegando fogo, o irmão pega a oportunidade, aí está aquele negócio, o irmão pega aqui, a paz do Senhor, igreja. Boa noite. Negócio que fica virado no 12, assim, sem parar. Aí o menino aqui já sabe, vai sair comigo, o pastor André já pregou comigo 4h30 tocando. Aí a Giovana disse, um dia disse que queria um som que estava sobre o líder dela. Ele ouviu e deu o violão para ela. Falou, esse violão meu aqui, que é o meu primeiro e tal, tal, é seu. Eu falei, ah, um som está sobre ti agora, bora, me acompanha. Aí ela tocou 3 horas comigo. Os dedinhos, velho, chega, calejou. É porque às vezes a gente quer um som que a pessoa tem, mas não quer pagar o preço que a pessoa paga. Falei, você não queria a unção dele? Ele vem comigo e toca, se eu pregar 6 horas, ele toca 6 horas. Aí depois que a unção chega, não adianta rejeitar. Não tem como, então você quer, pense no que você quer. E eu pedi a Deus fogo, irmãos. Eu pedi a Deus, eu quero fogo, Senhor, eu não quero ser um, eu não quero ser que, não tem problema com quem é quieto não, irmão, mas eu não quero ser quieto. Eu quero ter 80 anos e ser como Caleb, ter a mesma energia de pular. Aí ele falou comigo, é no 12, o Espírito Santo falou. Aí eu passei num cantor e falei, ainda dá pro 12? Ele, tô dentro. Aí falei com ele, vai no 12, tô dentro. Aí olhei para o pastor André, preciso te falar que quando eu olho ele já sabe, a intimidade é grande. Meu irmão, o que, que foi aquilo? 00h20. Tem o vídeo aí não, né? Tem vídeo aí? De ontem do final? 00h20? Alguém tem no celular aí de 00h20? Não, de 00h20? Aquele último? Daquela puladeira doida? Então dá para ele aí. 00h20, irmãos. Bom, vou fazer 43 anos sexta-feira, irmão. Estava pulando igual quando tinha 14 anos de idade. Eu olhava para o lado assim, minha esposa estava rindo, tipo assim, amanhã ele não levanta. Não era isso que você estava pensando? O irmão Clóvis. Quando eu olhei para o lado que eu procurei o menino, estava o irmão Clóvis do meu lado, ó. Ó, 00h20, irmão. E eu perguntei para a Chiquinha, ainda tem força? Ela, bispo, zerou. Mas eu olhei e estava ela lá, ó. Parece que é uma besteira, né, irmãos? Mas hoje vocês ouviram aquilo que eu tenho falado com a igreja desde que eu abri esse lugar. Não para. A intimidade da adoração, ela começa dentro do teu quarto e ela escorre para aqui. Se você não começar dentro do teu quarto, aqui, aí eu posso voltar aí, filho. Isso é 00h40, irmão, 00h30. Tem som não? Teve até coreografia, irmão. Falei, coreografia não dá pra mim, não. Oh!
Olha lá, viu o Silvinho lá atrás também, tá pulando. Eita! Nós chegaremos em dezembro clamando por mais 12 dias. Nesse momento nós estávamos profetizando dezembro, porque nós chegamos no final do ano cansados, querendo parar, e nós profetizamos que este ano, dezembro, nós vamos chegar voando. Chegar sem dívida. Entendeu? Agora você que não acredita, o problema é seu. Tu vai chegar morto, cansado, e vai começar a se rastejando igual todo ano você faz. Agora eu não paro mais não, irmão. Porque o Deus que eu vivo, eu vivo. Que eu vivo esse Deus. E todas as vezes que você se sentir cansado, oprimido, sobrecarregado, você pega a mochilinha do fardo e dá para ele. O problema é que a gente não crê. E aí a gente continua vivendo a vida segundo os nossos entendimentos. O problema é que nós temos medo. Deixa eu chover. Ontem nós oramos até por chuva e choveu, irmão. A nuvem estava longe, nós começamos a orar porque estava tudo esquentando muito. Mudou foi o tempo, viu? A nuvem para lá. Então assim, esse ano, irmãos, nós não vamos parar não, não tem descanso não. Então, ó, nós viemos da semana toda de oração. Quem gostou das palavras que foram ministradas aqui? É o Espírito que faz, que foi sorteado na hora. Eu não sabia nem quem ia pregar. É assim que dá a direção, o Espírito. Ontem nós fomos para 12 horas de adoração. Hoje à tarde, enquanto de repente você estava dormindo, nós estávamos sendo ministrados. Estava ministério de louvor, de mídia, de dança e os fominha. Eu e Caleb. Ouvindo, entendendo e aprendendo e buscando mais. Eu vim no carro ali agora negociando minha troca de folga para poder amanhã eu estar lá de novo. Na terça noite tem reunião da diretoria. Na quinta tem culto de estudo, já começa quinta-feira agora. Quinta-feira às 20 horas eu vou falar sobre primícias. Você quer entender sobre a primícia? O que é primícia? A primícia santifica. Ah, eu vejo a pessoa, o pessoal pega. Cadê? Tem envelope? Ah, está aqui no meu bolso, tem um que me entregaram hoje. Pessoal, bispo, eu vi o pessoal pegando esse papelzinho, entregando na mão do senhor. Vem quinta-feira que você vai entender. Ah, mas é por que vocês não falam de oferta? Deixa eu falar por que eu não falo de oferta, irmão. É porque eu tratei um negócio no meu coração, que eu não seria sustentado por homens. Então o que vocês entregam aqui no gasofilaço não é para mim, não. A gente já teve essa conversa, né, Gui? O Gui falou comigo assim, bispo, tem que fazer a prestação de conta pessoal. Eu falei, por quê, Gui? Porque o dinheiro é deles. Eu falei, então eu não quero esse dinheiro aqui dentro. Porque o dinheiro que entra aqui dentro é de Deus. E Deus dá para quem Ele quiser. Deu para o pastor André, vai dar para o diácono Diógenes. Se for meu, é meu. Se for para dar para quem está passando na rua, vai dar para quem está passando na rua. Às vezes nós estamos num lugar e tem dinheiro na conta e Deus fala, o dinheiro está separado, irmão, para poder fazer um negócio na frente aqui da igreja. Aí Deus fala assim comigo assim, oferta R$2.000 para essa igreja aqui. Irmão, não penso duas vezes, eu vou lá e passo o cartão. Aí você vai olhar o livro caixa e vai estar lá assim, oferta. E assim acontece. Então a gente não fala, mas se você quiser aprender sobre primícia, dízimo, semeadura, oferta, culto de ensino. No culto de ensino nós vamos falar, porque aqui é o dia que você tira para vir com a tua família, levantar a mão e adorar o Senhor. Então, quem tem cartão, vem aqui na Diaconisa Cris, já passa, ó, eu quero passar tanto, tá? Agora eu quero dar, vou dar só uma palavrinha rápida aqui, que eu vou passar para a bispa, que ela está cheia aqui hoje, para poder ministrar. Estava ali sentado, sabe? A gente paga uma taxa de quantos por cento naquela maquininha? No débito é 4%. 3%. Então, para você não roubar a Deus, quando você for passar dízimo, já calcule os 4%.
Porque tem que cair o valor que você está dando. Agora, se tu não, tu quer uma comodidade, e tu não quer ir lá no banco tirar o dinheiro para colocar, já calcula os 4% a mais, irmão. Porque quando eu fui pegar o dízimo esse mês, hoje eu estou falando como ensino, porque eu ainda não tinha lembrado disso. Aí está lá no cartão de dízimo, Clóvis, R$6.000 de dízimo. Recebe aí, irmão. Aí na hora que faz a prestação de contas, está lá 5.837. Aí o Gui fala para mim assim: ué, bispo, não está batendo dinheiro. Então você tem que fazer a conta para botar no seu envelope o valor certo que entrou na conta, tá bom? Estava ali agora, o Espírito Santo me incomodou de falar isso com você. Aí eu já estou passando. Então você saca e entrega. Amém? Vou chamar a bispa. Ela tem uma palavra a nós hoje. Quinta-feira, culto de ensino, que horas? Vamos aprender a falar a hora, gente. A noite é 20. Por que que eu estou falando isso? Oh, Senhor, deixa a chuva descer. Se pintar uma goteira aí, irmão, você não reclama não, fala assim: eu vou mandar arrumar. Porque quando pinta goteira na igreja, tem irmão que fala assim: misericórdia, tem goteira na igreja. Não, fala assim: eu vou mandar arrumar. Porque se tiver a goteira, porque a gente ainda não viu, porque quando a gente vê, a gente arruma na hora. Mas telhado, né, irmão? Aí no sábado tem o quê? Confraternização da família. Mas deixa eu contar uma história. Calma, meu filho, você vai. Relaxa, minha garganta ruim. Gente, a Shalom vai, Ministério Farol vai, o Bispão Vinícius ele vai, mas ele não vai com a igreja, vai só ele. Lá na Família do Amor, eu não sei se vai alguém, porque eles ainda estão na igreja ainda. Então, se você deixar para cima da hora, não vai entrar o seu nome. Não chore, porque não sou eu que vou proibir, é a Tauane. Aí eu já falei para ela que quando ela liberar o que não está liberado, eu brigo com ela. Então, o problema é dela. Mas quem está proibindo é ela. Então, você tem até amanhã para colocar o seu nome. Tauane, passou de amanhã. Quem não deu, não deu. Ah, é porque eu estava esperando para ver se eu conseguia dinheiro ou se eu ia conseguir uma folga. Então, abre esta boca santa, coloque seu nome e fala: aguardando liberação da folga. Porque aí a gente já conta com você. Porque a gente tem que fazer as compras, tem que fazer tudo. Gente, R$20 um litro de refrigerante. E o presente do pastor, né? Que é aniversário do pastor. Né? Meu número é 42. Minha camisa é G2. Tipo de livro que eu gosto é Luiz Hermínio, é Thiago Brunet, né? Tô brincando, irmãos. Número, os números acertam. Graça e paz, meus queridos. Amém? Eu vou ficar à vontade. Já estou ficando à vontade. Espera só um minutinho, ela me lembrou de uma coisa, vai lá. Anda logo, menina. Não vai orar para tua esposa, não? É verdade. Amém, vamos se colocar de pé, para a gente interceder por essa mulher maravilhosa. Estenda suas mãos para cá. Pai querido, nós te apresentamos a Bispa Lu, Senhor, nesta noite. Senhor, que nesta noite ela venha diminuir, o Senhor venha crescer sobre a vida dela, meu Pai. Que se for possível, Senhor, e se Tu queres que ela desapareça, para que Tu venha aparecer nesta noite, Senhor. Que assim seja, meu Pai. Que da boca dela, Senhor, só saia palavras que edificam o Teu santo nome, meu Pai. E palavras que Tu plantaste no coração dela nesta noite, meu Pai. Use ela como vaso, Senhor. Use ela como instrumento de Deus, meu Pai. Sobre nossas vidas, em nome de Jesus. Amém. Amém. Amém.
começar, meus queridos. Como o bispo falou, viemos de uma semana no 12. Essa semana foi no 12. E ontem nós fomos ali para a Família do Amor. Depois nós fomos em Lusiânia. Na volta, eu já vinha falando, Senhor, tomara que quando chegar lá já esteja acabando, porque eu não estou aguentando mais. Eu já estou pedindo arrego. E chegamos, estava um clima tão gostoso, mesmo com o calor, que teve problema no ar-condicionado lá, então tivemos assim uma tarde bem quente. Mas assim, estava todo mundo tão ligado no mundo espiritual, que não deu para sentir o calor, mas não foi tanto, porque estava todo mundo no 12. E à noite, mesmo todo mundo cansado, todo mundo deu continuidade naquilo ali. Então foi assim, foi uma tarde, uma noite maravilhosa na presença do Senhor. E hoje eu venho falar de um assunto que tem acontecido muito dentro dos lares. Eu tive uma experiência no meu, e eu acredito que muitos de vocês, muitos não, eu vou jogar para o geral, todos vocês têm passado pela mesma situação. Só que às vezes nós fechamos os olhos pelo medo. Às vezes está diante dos nossos olhos, mas nós preferimos fechar os olhos com medo. Que é sobre a batalha no lar. Essa batalha é uma batalha espiritual. Quem não passa por isso dentro do seu lar? Eu passo dentro do meu. Em alguns meses, 2 meses, eu tive essa experiência. Mas porque eu fiz isso? Eu fechei os meus ouvidos e os meus olhos. Quando a voz do Senhor veio até mim, o Espírito Santo falou comigo, o Espírito Santo me mostrou, mas eu estava ocupada demais. E eu achei melhor deixar para lá, porque eu tinha muita coisa para fazer. E a palavra do Senhor, eu quero que os meninos coloquem aqui para mim, é o Evangelho de Mateus, capítulo 8, a partir do verso 5. E entrando Jesus em Cafarnaum, chegou junto dele um centurião rogando-lhe e dizendo, Senhor, o meu criado jaz em casa, paralítico e violentamente atormentado. E disse-lhe Jesus, eu irei e lhe darei saúde. Eu vou ler aqui na minha versão, que é da King James, que eu gosto mais dessa versão. Versículo 7. Então Jesus lhe disse, eu irei curá-lo. Ao que respondeu o centurião, Senhor, não sou digno de receber-te sob o meu teto, mas diz apenas uma palavra e o meu servo será curado. Porque eu também sou homem debaixo de autoridade e tenho soldados às minhas ordens. Digo a um, vai, e ele vai. E a outro, vem, e ele vem. Ordeno ao meu servo, faz isto, e ele faz. Ao ouvir isto, Jesus maravilhou-se e disse aos que seguiam, com toda certeza vos afirmo, que nem mesmo em Israel encontrei alguém com tão grande fé. Digo-vos que muitos virão do Oriente e do Ocidente e tomarão lugares
a mesa com Abraão, Isaque e Jacó no reino dos céus. Entretanto, os herdeiros do reino serão lançados para fora, nas trevas onde haverá choro e ranger de dentes. Então disse Jesus ao centurião: vai-te e da maneira como crestes, assim te sucederá. E aquela mesma hora o servo foi curado. A palavra do Senhor em João 10:10, ela fala que o ladrão vem apenas para roubar, matar e destruir. E esses ataques, o inimigo ele tem atacado, ele tem atacado muito a sociedade e principalmente os lares. Ele tem atacado dentro dos lares e as famílias. Então, como podemos identificar exatamente este ataque? O primeiro passo é ter consciência de que as trevas espirituais existem e que podem estar na vida dos seus filhos. Tem sim essa guerra. E é por isso que a palavra fala que devemos estar, que devemos conhecer, porque somente a palavra do Senhor que nos liberta. Que o Senhor te abençoe e que você possa fazer o ide do Senhor com tanta excelência como você tem buscado o conhecimento na presença dele, em nome de Jesus. Eu abençoo a tua família, eu abençoo a tua casa, eu abençoo os seus filhos, em nome de Jesus. Eu marquei alguns. Aqui, o Senhor, no momento que eu estava estudando, o Senhor falou muito forte ao meu coração que nós paramos no tempo de menino. Nós não queremos encarar a realidade. O que nós queremos é chegar, estacionar e tá bom. E reclamar. Se vem a guerra dentro dos nossos lares, é melhor reclamar do que enfrentar. Se vem a guerra no casamento, vem a destruição dentro dos lares, é melhor eu sentar, chegar diante do bispo, chegar diante da bispa, chegar diante dos diáconos e reclamar do que eu buscar diante do Senhor. Senhor, o que devo fazer? Aonde estou errando? O que eu estou precisando? Qual é o alimento que eu tenho que consumir daqui para frente para que isso resolva, para que isso melhore? Não, é melhor eu me comportar com as coisas de menino. Em Oséias 6:3, que o Senhor te abençoe. E eu rejeito 30, 60 e profetizo sobre a tua vida a 100 por 1. E que o Senhor possa te levar em grandes lugares. Que você possa, no decorrer da tua caminhada, largar as coisas de menino e assumir as coisas de homem maduro, de uma mulher maduro. Porque as nações estão aí para ti. Essa é a promessa do Senhor para a tua vida, desde o meu ventre. E eu creio que aquele que prometeu, ele vai cumprir. Amém? Eu te abençoo em nome de Jesus. Eu te abençoo. E que você venha ser essa mulher madura. Que você venha ser essa mulher de excelência. Que você possa ser a guardiã do teu lar. Em nome do Senhor Jesus, eu abençoo a tua casa.
Eu abençoo teus filhos e a tua vida, em nome de Jesus. Eu abençoo a tua semente. Eu abençoo o teu ministério. Eu abençoo a tua casa, o teu casamento. Porque só o três mesmo. Porque, irmãos, que nós devemos buscar a maturidade. Porque o que o Senhor tem para nós é mais do que chegar aqui, sentar nessa cadeira e olhar assim, ó. Ficar borboletando. Aí durante a semana, eu tenho que pegar o celular, aí tá lá, bispa, o que que vai ter essa semana? Bispa, o que que vai acontecer daqui 2 horas? Ô bispa, tá acontecendo isso e isso. Ei, o Senhor tem coisas grandes para mim e para você. Só que para alcançar as coisas grandes, eu não tenho coragem de dar uma coisa que a idade do Gabriel não suporte. Não tem como. Eu vou dar aquilo que ele suporta, que a idade dele suporta, que é um menino. Para o Caleb, já tem que ser um caldo mais grosso, uma comida sólida, porque ele já suporta. Uma feijoada igual do irmão Clóvis, né, irmão Clóvis? Então é isso que o Senhor quer. Aí você vê o irmão do seu lado, a comida, o prato dele mudando. Aí você fala, mas por que que o meu permanece o mingauzinho? Por que que o meu ainda é o chazinho? Ei, é porque você adora as coisas de menino. O Senhor não vai te dar uma comida sólida se você não se levantar. Se você não se levantar, exatamente, a mamadeira. Tem muita gente que está na mamadeira ainda. Nem a Ana Luísa quer mamadeira. A Ana Luísa já quer comer comida já. Outro ponto. Vocês, até agora, não, vocês estão pensando assim, mas não tem nada a ver, bispo. A senhora leu uma coisa e está falando outra. Se você estiver ligado e não estiver borboletando, você vai entender já já aonde eu quero chegar e o que o Senhor quer para você nesta noite. Mas para isso, você precisa se ligar no que o Espírito Santo está falando com você nesta noite. Tá? Reconheça a existência de poderes espirituais malignos. Pedro, 1 Pedro 5, versículo 8 e 9. Amém, meu filho. Eu te abençoo. Abençoo o seu ministério. Eu abençoo que o Senhor, ele possa te surpreender durante essa caminhada, esse desafio que você aceitou para a sua vida. E eu acredito que você vai se surpreender, porque o que você colocou na presença do Senhor foi o teu coração. E o Senhor, ele vê o coração, a sinceridade, o amor que você tem à obra. Eu abençoo a sua vida em nome de Jesus. Eu te abençoo, abençoo a sua semente, abençoo o teu ministério, que o Espírito Santo possa trazer grandes revelações para você. E que você possa buscar todos os dias a direção e o conhecimento na palavra do Senhor. Em nome de Jesus. Estejam alerta e vigiem. O diabo, inimigo de vocês, andam ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Resistam-lhe, permanecendo firme nas promessas, na fé. Firmes na fé.
O inimigo, ele está aí todo dia, toda hora. Mas temos um leão. Esse leão, ele ressuscitou. E ele vive. Esse leão é que guarda a minha vida, a tua vida, o teu lar, a tua família. Você precisa acreditar que existe esse leão. Porque esse leão aqui, que fala em 1 Pedro, esse leão, ele é falso. Esse leão, ele fica observando o que você faz, o que você fala, pronto para te passar rasteira e para te envergonhar. E o leão que está lá em Apocalipse, capítulo 5, versículo 5, é o leão da tribo de Judá. É o leão que deu a sua vida pela minha e pela sua. Mas ele ressuscitou e ele está no meio de nós. E ele está nos guardando, e ele está nos protegendo, guardando a nossa casa, guardando o nosso casamento, os nossos filhos. O que nós não podemos é baixar a cabeça para Satanás, porque é isso que ele quer. Eu abençoo a tua vida. Eu abençoo a sua semente. E eu profetizo sobre você uma grande líder, uma líder de excelência, uma líder que já existe dentro de você. Você só precisa perder o medo e tomar posse da palavra que o seu pai trouxe. Ousadia. Eu profetizo ousadia sobre a tua vida. Em nome de Jesus. Abstenha-se da prática consciente do pecado. É, isso aqui é outro ponto. Porque, irmãos, deixa eu falar uma coisa para vocês. Pecamos, erramos. Eu abençoo a tua vida, abençoo a tua casa, a tua família. Que você possa ser um sacerdote de excelência dentro do teu lar. Que você possa ser um esposo de excelência para a sua esposa. Eu abençoo a tua casa em nome do Senhor Jesus. Abençoo a tua vida. Eu abençoo o teu ministério. Que através da tua excelência, através do teu testemunho na presença do Senhor, que o Espírito Santo possa alcançar os seus pais e os seus irmãos. Eu profetizo um novo tempo dentro daquele lar. Eu profetizo um novo tempo dentro da loja dos seus pais e sobre a sua vida, em nome de Jesus. Abençoo a tua semente, abençoo a tua vida, e eu profetizo sobre você, sobre a sua vida, um novo tempo, um tempo de cumprimento daquilo que você tem colocado na presença do Senhor, que você possa continuar com essa sinceridade que você tem estado na presença do Senhor e que você, da forma que você tem buscado o conhecimento dele, em nome de Jesus. Eu abençoo a tua vida, abençoo o teu ministério, que neste ano o Senhor possa te surpreender,
que aquilo que você acha que não é possível, que o Senhor venha te surpreender, mostrando que é possível sim, porque foi Ele que te colocou, foi Ele que te escolheu para estar onde está. E que você venha ser instrumento dentro daquele trabalho, dentro daquele banco. Que pessoas, quando passarem perto de você, possam sentir a presença do Senhor. E que você venha deixar o Senhor te usar dentro daquele lugar. Eu abençoo a sua vida em nome de Jesus. Não é besta, não. Eu abençoo a tua semente. Eu abençoo a tua vida. E que o Senhor venha ouvir e dar direção para aquilo que você tem colocado na presença dEle. Que a restauração venha chegar até você. Eu abençoo a tua casa. Eu abençoo a tua vida. Eu abençoo a vida do teu filho. Que você venha ser um sacerdote de exemplo para a vida do Lázaro. Em nome de Jesus. Me dá uma cadeira aí. Eu abençoo a tua vida. Eu abençoo a tua família. Que o Senhor possa te surpreender neste ano de 2021, te levando a lugares que você jamais imaginou estar. Que você possa continuar sendo essa mulher de excelência, essa filha obediente e de excelência na presença do Senhor. Que você possa continuar sendo exemplo para suas filhas. Que você possa buscar cada vez mais o conhecimento na palavra do Senhor. Eu abençoo a tua casa, eu abençoo o seu casamento, eu abençoo a sua vida, em nome de Jesus. Glória a Deus. Em Gálatas 5, versículo 1. Eu abençoo a tua vida e eu profetizo que neste ano de 2021, que o Senhor possa vir cumprir sobre a tua vida as promessas que Ele tem feito lá atrás. E que você possa buscar o conhecimento na palavra do Senhor. Que você possa ser um filho, um discípulo de excelência na presença do Senhor. Que você venha honrar os seus discípulos, em nome do Senhor Jesus. Eu te abençoo, em nome de Jesus. Foi para libertar que Cristo nos libertou. Foi para a liberdade que Cristo nos libertou. Portanto, permaneçam firmes e não se deixem submeter novamente a um jugo de escravidão. Irmãos, o Senhor, Ele já nos libertou. Quando você vem, que você se entrega ao Senhor, que você confessa os seus pecados e abandona, você é livre. Você é livre. O pastor, tem uma frase aqui do pastor Carlito Paz, que diz assim: mais importante do que aprender a resistir a Satanás é aprender a viver livre do pecado. Então não deixe Satanás ficar colocando na tua mente, falando na tua cabeça, te acusando 24 horas. Resiste. Porque o inimigo, ele chega e fala: ei, vou pegar um leve. Que para mim não é leve. Você é uma pessoa que falava mal, falava até espumar o canto da boca dos tantos.
tanto mal que você falava do seu irmão, certo? Aí, você chegou um dia que você teve a consciência. Não. Que aquele ali já estava te fazendo mal. Porque uma coisa é certa. Tudo que plantamos nessa terra, nós vamos colher. Isso aí é fato. Então, da mesma forma que você fala do seu irmão hoje, você pode ter certeza que quando ele sai de perto de você, teu nome é doce na boca dele. Você pode ter certeza disso. E aí você resolve abandonar. Mas aí tem um inimigo. Porque ele gosta de uma fofoca. Ele gosta de uma mentira. Então ele vai ficar ali. Ei, Alisson. Fala lá. Chega lá pro Gedalias. Fala lá do Caleb. Fala, você viu o Caleb? O inimigo ele vai ficar assim. O dia inteiro. 24 horas. Perturbando o seu juízo, trazendo as coisas boas de quando você pecava. Mas o Senhor fala para a gente resistir, para nós seguirmos firme na palavra dele, não é verdade? E resistir à escravidão do inimigo, porque quando você dá ouvido, você é escravo dele, e o que ele quer, você é embaixo do pé dele, porque você é escravo. Eu não sou escrava dele. Um dia ele foi, hoje não mais. Então você não tem que deixar o inimigo fazer você de bobo da corte. Porque é isso que nós viramos na mão dele quando demos brecha. Esteja atento às áreas de atuação de Satanás. Tem os pontos certos, tem as áreas certas, tem uns que é fraco para fofoca, tem outros que é a fraqueza na prostituição, tem outros que era mentira, e assim por diante. Mas o Senhor vai lá e tem aqui uma mensagenzinha para nós. Efésios 6, do 11 ao 12. Revesti-vos de toda a armadura de Deus, para poderdes ficar firmes contra as ciladas do... De quem, gente? Porquanto nossa luta não é contra seres humanos, e sim contra principados e potestades, contra os dominadores deste sistema mundial em trevas, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Então, a gente vive numa guerra. Como eu falei no começo, nós estamos vivendo uma guerra todos os dias. E para que nós possamos passar por elas, precisamos estar revestidos das armaduras do Senhor. Se você ainda não tinha buscado esse entendimento, que você precisa conhecer a verdade, que você precisa andar revestido, comece a buscar a partir de hoje. Porque senão você não consegue vencer. Porque não há outro caminho. Não há. O que nós lemos lá no começo? Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. Se nós não buscarmos conhecer a verdade, nós não vamos passar pelas coisas ruins deste mundo que o diabo tem preparado para mim e para você todos os dias.
e temos que andar vigilante. Ei, você sabia que o diabo anda prestando atenção no que você fala, no que você faz, tá? Jovens, presta atenção como você se comporta dentro da igreja, fora da igreja, dentro de casa. Porque o inimigo, ele anda. Se você não anda vigilante, ele anda te vigiando. Para te pegar na curva. E ele pega. Então, presta atenção. E para que nós, aqui, agora nós vamos entrar no texto que nós lemos. Você entendeu, né, como é que você tem que passar, como é que você vai conseguir vencer as guerras, as batalhas que o inimigo tem preparado para nós todos os dias, entenderam? Só tem um caminho. Isso é certo. Se você não for conhecer a verdade que te liberta, a verdade que vai te dar a direção, esquece. Porque você pode chegar todos os dias chorando para qualquer um aqui na igreja, para os pastores, bispos, diáconos. Você pode chegar chorando todos os dias, colocando as suas guerras lá diante de cada um deles. Mas não conhecer não adianta. Porque chega aqui e a gente fala, olha, você tem que ler, ó, lá na Bíblia, vai te dar a direção de como você tem que fazer. Vai te dar a direção de como você vai vencer isso. Aí sai daqui e você não vai fazer nada disso. Porque você já veio, já recebeu um refrigério, né? Pronto, tô aliviado. Aí no dia seguinte, aquela mesma dificuldade bate na porta. Ei, cheguei de novo. E aí, você foi buscar a direção que os seus líderes, que os seus pastores te deram? Não. Aí você vai enfrentar de novo, vai chorar, vai se descabelar, e o problema está aí para resolver. Eu abençoo a tua semente, eu abençoo a tua vida, eu abençoo o teu lar. Que você possa vir, que você possa se levantar como uma guardiã do teu lar, como uma mulher sábia, uma mulher de excelência, uma mulher com maturidade de como trabalhar dentro do teu lar, no teu casamento e na vida do seu filho. Eu profetizo sobre a tua vida, em nome de Jesus. Eu abençoo a tua vida, abençoo a tua semente. Que o Espírito Santo possa te dar direção todos os dias de como você deve conduzir o teu lar, como você deve conduzir o teu casamento. E que você possa cada dia mais se posicionar como uma líder, como uma discípula de excelência que você tem feito. Em nome do Senhor Jesus, eu abençoo a sua vida, abençoo o seu lar, abençoo o seu casamento, em nome de Jesus. Tem três pontinhos que nós vamos falar agora. De como nós vamos vencer essa batalha no nosso lar. Então você preste atenção para você pegar esses três pontos. Porque se você perder, você está perdido. Vai continuar na batalha, na guerra. Primeiro ponto, você tem que interceder pela sua família. Sim, você tem que interceder pela sua casa. Mulheres, nós somos as guardiãs dos nossos lares. Nós devemos nos posicionar todos os dias, intercedendo pelos nossos esposos, pelos nossos filhos, pelo nosso lar, pelo nosso casamento. E crendo,
intercedendo com fé. Porque sem fé é impossível você chegar a qualquer lugar. Olha o que o centurião chegou diante do Senhor. Aqui tem uns pontos impressionantes que me chamou a atenção. No versículo 6, ele fala assim: Senhor, meu servo está em casa, paralítico e sofrendo horrível tormento. O servo dele, irmãos, é servo, não é o filho dele. O que me chamou a atenção nele aqui, que ele passou por cima de tudo e foi buscar o socorro no Senhor. Ele foi buscar a cura para o seu servo. Ele pensou não só nele, porque diante da autoridade que ele era, é só um servo. Então ele poderia largar para lá. Mas não. Ele foi buscar. Ele foi buscar a cura para o seu servo. A relação deste centurião com seu servo, ele chega assim, diante dos olhos de algum, até extrapolava, né? Porque não era filho, mas era algo assim, familiar. Ele tinha uma relação com esse servo familiar. É como se fosse da família dele mesmo. Ele tinha ele como da família. Ele tinha um vínculo de amor. Porque é só quem tem amor no coração para fazer isso. Para passar por cima de tudo e de todos, para o bem do próximo. Quem não tem o amor no coração não faz isso, não. Que levou aquele homem diante de Jesus para interceder pela saúde daquele servo. E é o que nós devemos? Nós devemos nos levantar. Nós devemos nos levantar como intercessores de nossa casa e de quem nós amamos. O inimigo quer fazer dor, quer trazer dor e sofrimento sobre sua família. Mas Jesus veio para te dar vida em abundância. Posicione-se agora mesmo e receba esta palavra. O Senhor, Ele não quer te ver prostrado, vendo a sua família cada vez mais se afundando. Ele não quer ver a tua casa cada vez mais indo para o buraco e você sentado. Ah, eu ficar sentado aqui é muito melhor. Amanhã, se o negócio piorar, eu vou lá no Bispo Júnior, ele ora, entendeu? Ele conversa lá comigo, fica tudo certo. Não, não é isso que o Senhor quer de mim, não quer de mim e de você. O que o Senhor quer é que nós nos posicionamos como intercessores dos nossos lares, da nossa família, de pessoas que amamos. Porque quando fala assim, de uma família, eu entendo de um modo geral. Quando o Senhor fala assim, eu quero que você se posicione como intercessora do seu lar, da sua família. Eu entendo que do meu lar, é lá onde eu moro, do meu esposo, dos meus filhos. E quando fala das pessoas que você ama, eu entendo que é de vocês e daqueles que estão lá na rua. Como na sexta-feira, entrou duas pessoas que precisam da nossa intercessão,
do nosso amor. Aquelas duas vidas eles precisam. Não só eles, como muitas pessoas que estão aí fora. Precisam da nossa intercessão. Eu vou contar algo que alguns já ouviram, que aconteceu na minha casa uns 2 meses atrás. Eu acho que uns 2 meses, não sei. Porque aconteceu e para mim foi muito, muito difícil. Eu chorei uma noite toda. Mas, como está na palavra, que o choro dura uma noite e a alegria vem pela manhã, assim eu fiz, chorei a noite toda. E eu falei: Senhor, apaga da minha memória, que isso venha servir só de testemunho. Muito envolvida com as coisas da igreja, com as coisas do reino. Engraçado que a gente é pego nas nossas palavras, né? A gente tem que prestar muita atenção quando abrimos a boca para falar algo. Porque eu sempre, sempre priorizei que a gente tem que dar prioridade para as nossas famílias. Devemos cuidar do reino, devemos cuidar das coisas do Senhor, mas temos que priorizar nossa família. Isso, esses tempos eu deixei a desejar. Fiquei muito ausente da minha casa. Eu cheguei a pensar que eu ia chegar um dia em casa, o Gabriel ia chamar Micaele de mãe. E não eu. Porque Micaele, que estava sempre cuidando do Gabriel, sempre cuidando das coisas dele, então eu cheguei a pensar que ia chegar esse dia. E aí, quando foi um dia, a Giovana chegou para mim, falou assim: mãe, não, eu tinha chamado a atenção dela por algo, eu não lembro o que foi, e chamei a atenção dela e fui na rua resolver as coisas. Quando eu cheguei, ela estava chorando. E aí eu perguntei, eu já cheguei, né? Giovana, por que você está chorando? Que é dessa vez? Aí eu já comecei a falar, né? Porque mãe fala mesmo, fala e fala muito. E aí ela falou assim: mãe, a Yandra estava comigo, eu preciso conversar com a senhora. Aí a Yandra, já sabendo do que estava acontecendo, falou assim: então vamos para o quarto para conversarmos. E lá ela começou a abrir o coração dela para mim. Até aí, começou a abrir. Quando ela chegou num ponto, eu vou falar uma coisa para vocês. Eu perdi o chão. Eu estava sentada na cama. Mas eu sentia assim, ó, parece que eu fazia assim. Perdi. Ela falou assim: mãe, no café, em outubro, porque ela falou, eu digo que foi em outubro, porque ela falou que a Aline ainda estava aqui. Tentei o suicídio. Quando ela falou isso, aquilo ali, a primeira sensação que veio dentro de mim foi uma raiva de mim mesma. Porque o Senhor, como eu falei para vocês, o Espírito Santo tinha me mostrado. Um dia eu cheguei na minha casa e a Giovana estava em pé, assim, perto da pia. Eu olhei para ela. Eu vi o espírito de suicídio e o espírito de depressão. Mas eu estava muito ocupada. Eu ignorei. E a Giovana, como muito dramática, levei para o lado do drama. E ali ela começou a falar.
ela foi me relatando como que ela tinha feito. E exatamente nesse dia que ela fez, eu cheguei em casa, a Giovana estava deitada. E eu achei muito estranho, porque a Giovana é muito ativa. A Giovana, tem hora que eu tenho que mandar ela calar a boca, porque ela fala demais, ela é muito inquieta. E eu estava estranhando aquilo ali. E aí eu fui até o quarto. A Giovana estava dormindo. E eu peguei nela, estava com febre. Cheguei a pensar em Covid, porque a moda é Covid. Senti uma febre Covid. Senti uma garganta Covid. E ali eu dei remédio para a Giovana. E a Giovana nada de reagir. Chamei a Giovana para jantar. Ela veio, não quis comer direito, voltou, dormiu de novo. E ali eu comecei a ficar preocupada. Mas, como eu falei, vou observar. Se não melhorar até amanhã, vou levar ao médico. Porque deve ser Covid. E passou. Porque em meio ao Covid, e o Senhor é tão misericordioso, né? Porque a gente ora. E ela, detalhe, em meio àquela agonia que ela passou, porque ela falou que ela teve, deitada naquela cama, ela teve um momento de sofrimento. Ela sofreu. Ela chegou ao arrependimento. Porque ela pensou, ela chegou e falou assim, ela falou comigo, mãe, eu falei para o Senhor, para Ele me dar mais uma oportunidade. Porque eu estava decepcionada, porque eu vinha decepcionando a senhora e o meu pai. E ali eu pedi mais uma oportunidade para o Senhor, que Ele me perdoasse pelo que eu tinha feito, por tudo que eu tinha feito com vocês, as decepções, as raivas. E ali ela se arrependeu e ela orou. Ela pediu a restauração da saúde dela novamente, das forças dela ao Senhor. E ela orou com fé, porque o Senhor, bom, misericordioso, perdoou e renovou as forças dela. No dia seguinte, ela estava bem. Então, assim, passamos por batalhas, por guerras dentro de casa, e muitas vezes nós ignoramos. E não devemos. Por isso que temos conhecer a verdade, que é a palavra do Senhor. Por isso que devemos estar vigilante. Por isso que nós temos que estar atento à voz do Senhor. Porque o Senhor, Ele fala com você em pequenas coisas. Ele usa até uma criança para te mostrar algo. E muitas vezes nós ignoramos. Que nós não viemos mais ignorar o que o Senhor quer nos falar. Segundo ponto, reconhecer a autoridade de Jesus. No versículo 7 e 9, diz assim, eu irei, o Senhor, Jesus falando com o centurião. Perdão, irmãos. O centurião fala, respondeu Jesus, eu irei curá-lo. Respondeu o centurião, não mereço receber-te debaixo do meu teto, mas diz apenas uma palavra e o meu servo será curado. Pois eu também sou homem sujeito à autoridade. Então, assim, aquele centurião, ele sabia, ele reconheceu a autoridade que havia em Jesus. Porque ele também andava embaixo de uma autoridade. Então, ele sabia que não tinha necessidade de Jesus ir até a casa dele. Mas se ele desse uma palavra,
o seu servo seria curado. Basta uma palavra e o meu servo será curado. E aquele, como eu falei, aquele centurião, ele reconheceu a autoridade do Senhor Jesus sobre todas as coisas, inclusive sobre as doenças e demônios. Ele reconheceu. Então ele foi muito certo. Ele não vou certo nele porque ele sim tem autoridade. Só ele pode trazer a cura. Só ele pode trazer a restauração. Só Jesus. Que pode trazer a cura sobre a tua casa, sobre a tua vida nesta noite. Mas para que isso aconteça, você já pensou que esse centurião chegar diante de Jesus, falar assim de qualquer jeito, sem fé, sem acreditar, você acha que chegaria a cura até o servo dele? Não. Ele foi, porque ele reconheceu. Ele foi com fé e reconhecendo a autoridade que havia em Jesus. Esse centurião não era judeu e deixou o maior exemplo de fé nos discípulos. Não seja medíocre. Faça mais do que te foi pedido. Seja excelente, pois o nosso Deus gosta disso quando você vai além do que foi pedido, pois essa é a medida de Deus. Ele é assim. Ele, porque o Senhor, irmãos, como foi ministrado na terça, foi o diácono Clóvis, que trouxe a palavra de ousadia. O Senhor, ele gosta muito que nós sejamos ousados na presença dele. E o que eu quero trazer para vocês é que esse centurião, ele foi ousado. Ele foi muito ousado diante de Jesus. Porque ele surpreendeu. Porque Jesus, ele fala assim, ó. No versículo 10, ele diz assim: ao ouvir isso, Jesus admirou-se e disse aos que seguiam: digo-lhes a verdade, não encontrei em Israel ninguém com tamanha fé. Ele chamou a atenção de Jesus quando ele falou: Senhor, não sou digno que o Senhor vá até meu teto. Basta somente uma palavra e o meu servo será curado. Então a ousadia dele, a fé dele, chamou a atenção de Jesus. O que você tem feito para chamar a atenção dele? Se a cura, se a restauração não chegou na tua casa ainda, é porque você não chamou a atenção de Jesus ainda. É porque você ainda não foi ousado o suficiente. O que você tem feito para chamar a atenção? Reclamado? Murmurado? Achar melhor deixa acontecer. Deixa ver o que vai dar. Não é isso que o Senhor tem para mim e para você nesta noite. Em momento algum, nós devemos pensar em desistir. Eu sei que tem guerras, tem batalhas que batem na nossa porta, que o primeiro pensamento
não vou conseguir. Eu vou deixar de lado. Eu não vou conseguir vencer isso aqui. Mas deixa eu te falar. Temos um guerreiro. Tem vários, né, na verdade. Mas tem um que me chamou a atenção. No Salmo 27, versículo 3. Davi, no seu momento de guerra, no seu momento difícil, quando todo mundo virou as costas para Davi, ele fala assim: ainda que um exército me cerque, meu ser não se entregará, não se entregará ao temor. Ainda que uma guerra estoure contra mim, manterei minha fé inabalável. Então Davi, ó, pegou o que ele tinha de mais forte. A arma que ele tinha era a fé. Irmãos, eu fico imaginando Davi menor que Esté. Pequenininha. Aí vinha gigante, vinha aquele exército e aquela guerra toda. E ele só batia no peito: pode vir, porque o que eu tenho, nada, nem ninguém vai me derrubar. Nada, nem ninguém vai me abalar. Então é hora de você bater no peito e falar assim: ei, batalha, ei, guerra, vem. Porque o Deus que eu sirvo, o Deus que eu tenho, a fé que eu tenho, não vai deixar que nada disso me abale. Qual é a guerra que você está passando nessa noite? Qual é a luta? O Senhor quer visitar lares nessa noite. O Senhor quer visitar a tua família nesta noite. Mas depende de como você está posicionado diante dele. Como está a tua fé? Como você se preparou para vencer as guerras? Para vencer as lutas? Ah, bispo, meu casamento, só Jesus. Ah, bispo, meu filho, meu Deus, só Deus para ter misericórdia dele. Ei, deixa eu te falar. Deus tem misericórdia, Jesus te ajuda, mas se você não se posicionar, não se colocar de pé, não tem como. Então, se você quer que o Senhor lute essa guerra com você, se coloque de pé. Mas se coloque de pé não porque eu estou pedindo, porque você de verdade quer vencer as guerras da sua vida. Aleluias. Espírito Santo, eu quero fazer um ato profético, mas isso só vai funcionar para aqueles que creem. É só para aqueles que têm a verdadeira arma, que é a fé. Aqueles que querem usar como Davi usou, a sua fé. Quem está com a sua chave da sua casa aí? Pega ela na sua mão direita. Amor, a nossa está dentro da bolsa. Se a sua está no carro, não perca. Busca, busca. Eu espero. Espírito Santo. Queria chamar o Ministério de Louvor. Glória a Deus. Não contei para a Yandra. A Yandra nunca está com a chave de casa. Hoje ela está. É. É forte.
Souza. Amém. Amém, Jesus. Amém. Amém. Receba. Que essa nova água a senhora possa derramar por meio da sua vida nas nossas vidas. Amém. E a intercessão e adoração representando um só corpo. Oferta esse corpo na vida da senhora. Amém. Amém. Eu abençoo a vida de vocês em nome de Jesus. Amém? Amém? Já está todo mundo aqui de volta? Irmãos, uma coisa eu vou falar para vocês, é sério. Quando nós falamos de ato profético, você não tem que agir pela emoção. Você tem que agir pela fé. Você tem que agir crendo. Se você acreditar, porque o Senhor ele age conforme a nossa fé. Se a sua fé é pequenininha, ele vai agir com o seu pensamento pequenininho. Se você pensa coisas grandes, grandes coisas o Senhor vai fazer. Tudo é conforme a tua fé. Amém? Amém? Todo mundo com a sua chave? Então você vai levantar ela. Levanta a sua chave. E com toda a sua força, a sua chave é que dá a passagem para quem entra e sai do seu lar. E agora é você que vai determinar quem entra e quem sai dentro da sua casa. É você que vai determinar o que permanece dentro da tua casa. Se tem alguma coisa, você vai pedir: Senhor, Espírito Santo. É com força, irmãos. Visita o meu lar neste momento. Visita o quarto dos meus filhos. Tira toda impureza, tira toda palavra lançada. Visita o quarto do casal nesta noite, Espírito Santo. Tira toda palavra lançada sobre os casais, sobre aquele leito. Seja lançado por terra em nome do Senhor Jesus. Pai, visita a cozinha. Pai, todo o alimento, todo prato que foi levado naquela casa e não é do teu agrado, que seja lançado por terra. Espírito Santo, que o Senhor possa trazer a cada um de nós aquilo que está dentro dos nossos lares e que não tem te agradado. Que nós possamos ser a visão vinda do Senhor para que tudo seja lançado por terra. Em nome do Senhor Jesus, visita, Pai, a sala. Visita, Espírito Santo, aquele sofá onde todo mundo senta. Pai, que ali venha sentar somente aquelas pessoas que o Senhor permitir. Pai, toma a porta da minha casa. Toma a chave da minha casa. A minha casa, a minha família é do Senhor. E eu creio e eu falo com determinação. Eu e minha casa serviremos o Senhor. Aleluia! Entra, aleluia! Casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, para todas as feridas, me ensina a ter santidade. Eu quero mais somente a ti. A ter santidade, Senhor, me ensina, Senhor, aonde que eu tenho que buscar. Espírito Santo, me dá a direção de como conduzir o meu lar, de como conduzir o meu casamento. Espírito Santo, eu quero ser o sacerdote de excelência dentro da minha casa. Espírito Santo, eu quero ser a guardiã dentro da minha casa. Pai, me ensina como guiar, como educar os meus filhos. Espírito Santo, traga
apaga a minha memória tudo aquilo que um dia eu falei e não foi do teu agrado. Eu repreendo hoje toda palavra que eu lancei dentro do meu lar que não foi do teu agrado. Eu repreendo hoje, Espírito Santo, toda palavra que na hora da ira eu lancei sobre o meu esposo, lancei sobre os meus filhos. Eu repreendo e profetizo o meu lar, um lar de bênção, um lar onde o Senhor vai se agradar a partir de hoje. Espírito Santo, entra no meu lar, fique à vontade, a casa é tua, os filhos são teus, o esposo é teu, a minha casa é tua, Espírito Santo. Obrigada pela família que o Senhor me deu, obrigada pelo lar que o Senhor me deu, muito obrigada, Espírito Santo. Em sua casa, nós deixamos ela pra você. Jesus, cante sobre a sua casa. Essa casa é sua, você. Jesus, o seu nome apareça, apareça nas nossas famílias. Que o teu nome cresça no nosso lar. Deixe esse lugar apareça, que o teu nome cresça. Estenda a nossa casa. Aleluia. Às vezes nós pedimos o discernimento e eu fico aqui no meio da palavra, irmãos. Você já viu, vem alguém e fala no meu ouvido uma coisa, vem alguém e fala, mas eu estou aqui discernindo e buscando ao Senhor o que está acontecendo. E hoje é um dia, irmãos, de ceia. E o Senhor Jesus, ele veio para trazer vida e vida em abundância em cada lar. Hoje à tarde o pastor Reuel estava falando sobre isso, sobre intimidade, sobre o lar. E se tem algo que eu e pastor Reuel, a gente... Pastor João Paulo também, alguns que andam comigo, é que não há como você romper em nada na sua vida se o seu lar não estiver estruturado. O seu lar tem que estar estruturado. Nós temos que ser como águias que cuidam do seu lar. E no tempo certo, vai empurrando os filhotes para fora, mas sempre vigiando e os ajudando, sempre protegendo. Você hoje fez um ato profético e deu a chave da sua casa ao Espírito, mas não adianta você sair daqui e convidar aqueles que habitavam para voltar para ela, porque se você fizer isso, eles voltarão e entrarão mais sete. Não repreenda a palavra. Deixa ela fluir dentro de você. Às vezes você chegou aqui hoje chateado com a sua família. Às vezes você chegou aqui hoje, eu senti pessoas hoje que houve briga em casa. É, o Espírito Santo falou comigo. Tem briga. E quando você briga, você dá a chave para Satanás. Tem gente que sai daqui de um culto pegando fogo, vai brigar com o marido. Aí sabe como é que você fica? Você pega a chave da sua casa e faz assim, ó. Na hora do culto, toma, Jesus. Terminou o culto. Toma, Satanás. Toma, Jesus. Toma, Satanás. E Satanás pega mesmo, irmão. Só que Jesus não pega, não. Porque Jesus, ele não divide você com ninguém. Ou é com ele, ou é com ele. Agora deixa eu lhe dizer uma coisa. Quem aqui nunca brigou? Tem alguém aqui que tem 30 anos de casado? Para cima? 30 aí? Baixa a máscara aí, minha filha. Já brigou?
eu perguntar isso para ela é igual Deus perguntando para Adão: onde estás, Adão? Mas tu ama o negão? Quem nunca brigou? Aí você tem que chegar lá, pegar na mãozinha dela, perdoa. Aí vai, abraço, cheirinho, chamei. Falar isso para ela vai trazer a chave na mão de Jesus de novo. Proteger. Desavenças vão acontecer. Efésios 3:10 diz: aquele que é capaz de fazer infinitamente mais do que tudo que pedimos ou pensamos, de acordo com o seu poder, quem atua em nós. Quem está atuando em você? Porque vocês, às vezes, vocês estão de fora e não conseguem entender por que que essas pessoas vieram aqui à frente trazer uma oferta e pedir a bênção sobre ela. E eu vou lhe explicar. É porque a unção que te prospera é a que você reconhece. O centurião reconhecia em Jesus uma unção, por isso houve salvação na casa dele. Essas pessoas que estavam vindo aqui é porque elas reconhecem na bispa algo que elas querem na vida delas, seja sabedoria como esposa, como mãe, ou na palavra, algo. Então ela vem e pede a bênção, porque ela está reconhecendo. Que a oferta, ela traz o reconhecimento. Você reconhece Jesus? Dê a chave e cumpra o que ele faz. Você reconhece a unção da bispa e veio aqui à frente entregar uma oferta para ela, como reconhecimento? Então fala, faça o que ela fala. E hoje é noite de ceia. Jesus, todas as vezes que ele queria comungar com alguém, ele chamava para a mesa. Estenda para o alto. Nós consagramos, Senhor, esses cálices. As crianças, para aí, crianças, para aí, levanta as mãos assim, as crianças também. Deixa eles. As crianças também, levante as mãos. Nós consagramos esses cálices, Senhor, e esses pães. E a partir desse momento eles têm a representação do corpo e do sangue do Senhor. Que estes cálices não venham trazer morte, sim vida. Que eles não venham para a condenação, mas sim para a justificação. Que ao pegarmos, possamos fazer uma análise de nós mesmos e reconhecermos as nossas falhas, fraquezas, e nos colocarmos de pé, para que assim possamos ter vida e vida em abundância. Nós consagramos no nome de Jesus. Amém. Você que faz uma análise aí, e hoje, irmãos, eu queria fazer algo um pouco diferente. Eu queria chamar o Cláudio e a Raiane aqui na frente. Traga aqui a ceia. Você vai me entender. Eu quero servir, eu tenho o prazer de servir a ceia a vocês. Porque tem 4 anos, né, filha? Que ela se abdicou da ceia por alguns motivos, mas o Senhor tem lhe curado. E eu quero servir a ceia para você, para você. Compartilhem um com o outro antes de tomar. E hoje todos vão compartilhar, mas eu queria que você fizesse diferente hoje. Eu queria que você compartilhasse com a sua esposa, com o seu marido, se ele estiver aqui. Os que são jovens, aqueles que não estão, compartilhem com os outros. Mas não vá, você que é jovem, que é solteiro, não troque a ceia de um casal. Você que é o casal, fique junto e segure. Não dê nem para os seus filhos, deixe que os filhos troquem entre os filhos. Porque há uma representatividade hoje da restauração dos lares. Amém? Passem. Aqueles que não irão ceiar, sentem-se. E os que irão ceiar, fiquem de pé.
pastor, eu estou apto a cear. Se você é batizado, se você crê, você está apto. Pastor, eu não sou batizado, mas creio. Eu autorizo você a fazer parte do corpo e do sangue, porque a ceia é do Senhor, irmãos. Agora, se você está com o coração fechado, peça perdão. Se você precisa de confessar o seu pecado, dá um corridinho aqui que eu estou aqui, ó. Enquanto eles estão servindo, você vem aqui e confessa, está livre. Mas não espera não, faz hoje. Mas não fica sem fazer parte do corpo. Te abençoarei.
Vocês estão em família? Está com a sua esposa? É, se tiver irmão aqui dentro, fica perto do irmão. Tem amigos mais chegados que irmãos, né? Pode subir, filha. Suba e fique, que aí é uma família consagrada ao Senhor. Fique, não, é, com casal não. Não, é porque se tiver sozinho. Vá lá e fique com a mãe. É, irmãos, aqueles que são solteiros, fiquem perto do irmão. Amém. Eu queria ver se a gente consegue juntar o máximo de pessoas para ninguém ficar só. Amém. Tem uma senhora sozinha aqui que eu queria. A senhora está ceando também? Fica perto dela. Senhora mãe da Kathleen, fica perto da sua sogra, por favor. E vocês orem pela família de vocês e pela vida espiritual do filho de, dos filhos de vocês. Porque é uma necessidade, irmãos, de haver isso. Às vezes você fala assim, esse bicho está ficando doido, e daqui para frente eu vou ficar mais doido ainda. Porque eu quero entregar tudo na mão de Jesus. Filho, você que trouxe ela, você troca a ceia com ela, tá? E acompanha ela, porque você é responsável por essa vida. Por que eu estou dizendo isso, irmão? Que é um tempo das famílias voltarem. É um tempo das sogras serem amigas. É um tempo dos irmãos serem amigos uns dos outros. É um tempo dos casais serem fiéis um ao outro. Eu não estou falando de fidelidade com o sexo não, irmãos, porque é inadmissível que você seja cristão casado e ainda pense em trair sua esposa. É inadmissível que você ainda receba mensagem no celular de uma mulher que não seja tua esposa, falando assim, oi lindinho, se mandar no meu, fica lá, se isso o senhor não mandar para aquele lugar. Eu estou falando de fidelidade, de compartilhar tudo um com o outro. Estou falando de você pegar seu cartão de crédito e dar na mão da mulher sem medo se ela vai gastar. Ah, porque o senhor não conhece minha mulher. Não, rapaz, você que tem que fazer ela conhecer tuas contas, porque quando ela conhecer tuas contas, ela vai saber que tu não ganha aquilo tudo que tu fala. Mas você tem medo? Aí como é que você quer que o reino prospere? Nós não podemos querer que o reino prospere sem unidade. E a unidade está onde? Ah, está no copinho da ceia. Ô, irmão, eu compro isso aqui pela internet, ou então o Natan vai buscar. Mas a simbologia que trata de dividir o cálice e falar um para o outro assim, ó, aliança eterna, inquebrável, nada que você faça ofuscará o amor que eu sinto por você. Fale para tua irmã, fale para ela, nada que você faça ofuscará o amor que eu sinto por você. Faça um voto um com o outro e selem com o sangue o corpo de Cristo, porque nós não juramos por ele, mas nele nós dizemos sim, Senhor. Nós chamamos hoje, Abba, a tua memória nesse lugar. Tu és o Cristo, e em ti somos aliançados. Cremos, fomos batizados, e se andarmos em unidade, compartilhando do corpo e do sangue do Senhor, e de todas as coisas que o Senhor nos permite nessa terra, seremos salvos. Se obedecermos os seus mandamentos, estaremos na morada que o Senhor preparou para nós. Como forma de unidade, abra, pega o seu pão,
abra seu suco. Sabe, irmãos, mais um ensino para vocês. Na minha casa, se alguém acordar às 7 da manhã e o outro às 10, o que acordou às 7 vai esperar o que acordou às 10 para tomar café da manhã. Isso é justo ou injusto? De repente você pensa assim, poxa, mas é injusto com o que acordou às 7? Mas eu quero é trazer a memória do que acordou às 10. Todos os dias o teu irmão acorda às 7 e vai ficar sem tomar café até que tu acorde. Então, se preocupe com ele. Mas nós não sentamos na mesa separado. Nós não sentamos na mesa e começamos a beliscar para matar a fome um do outro. Nós esperamos todos sentarem. Às vezes o Giliard está aqui na igreja e a gente fica lá, ah, e o Giliard não vem logo. Mas enquanto todos não sentam, a gente não agradece ao Pai. Porque só tem como você agradecer ao Pai se você lembra um do outro e se vocês estiverem todos juntos. Durante a semana eu estou no serviço e eles fazem isso entre eles. Porque não é porque o Pai não está presente que os filhos não devam fazer. Às vezes nós estamos fora, eu e minha esposa, e a Micaele, Gabriel e Giovana fazem isso entre eles. Sentam juntos, oram, agradecem ao Pai. Sabe o que acontece, irmãos? O dia que acontece um mal, o dia mal, como aconteceu na minha casa, a casa está toda unida, para ninguém julgar ela e abraçar. O que você tem feito na tua casa? O que tu tem feito na tua casa? Você tem lançado o mal ou o bem? Todos estão aptos a tomar? Mesmo que você esteja irada com seu esposo, filho, fale para ele, eu te amo. Mesmo com ódio, fala aí, fala para ele, vira para o teu marido aí agora e fala, eu te amo. Olha para ele e fala assim, eu te amo. Olha, eu quero, não, eu queria ver, eu quero fotografar, eu vou te olhar, amor, mas eu quero fotografar todo mundo dizendo, vai. Olha para ele, vai. Eu quero fazer um teste com você, olha, Ketra, olha para o seu marido, olha dentro do olho dele e fala assim, eu te amo. Isso quebra qualquer rancor, qualquer ira que possa ter crescido no coração daquele que está amargurado, triste. Nós aprendemos hoje à tarde com o pastor Reuel. Quando você quiser reclamar de alguma coisa com a tua esposa, cante para ela. Cante para ela. Porque a tua boca vai soltar aquilo que é para soltar. Cante para ela. Cante para ela. Eu te amo, amor. Todos juntos, comamos e bebamos. Ore com a sua família. Deus, eu quero colocar meus filhos na tua presença, Pai. Eu quero nessa noite, Pai, a qual fazemos memória de ti, Senhor, do sacrifício que foi feito naquela cruz, com amor. Um amor inefável, um amor que não tem como se explicar. Neste dia eu quero apresentar os meus filhos, minha neta, meu genro, minha mãe, minha sogra, meu sogro, meu pai, meus irmãos, meus cunhados, minhas cunhadas, minha irmã. Eu quero apresentar, Senhor, cada um da minha casa. Quero apresentar a Micaele. Cada um que reside no meu lar, cada um. Pois na minha casa não tem servos. Somos uma família. Eu quero, Senhor, neste dia apresentar a minha família. E dar, Senhor, a Ti o controle de tudo.
Que o Senhor me repreenda, Pai, quando eu for áspero. Que o Senhor me repreenda quando eu for impaciente. Que o Senhor guie meus passos quando me faltar sabedoria. Que o Senhor me dê forças para defendê-los até as últimas circunstâncias. Que o Senhor me dê, Senhor, entendimento para ouvir e entender as limitações de cada um deles, pois cada um é diferente do outro. Que o Senhor me dê fervor no coração para amá-los, independente do que eles tenham feito, independente se ele tenha perdido meu chinelo, se ele tenha quebrado meu copo, que eu possa amá-los. Tanto quero estar junto aos teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Tudo que há em mim eu quero te ofertar. Dê lugar para Ele. Somente a Ti. Não dê lugar para ninguém mais na tua vida, na tua casa. Fala para Ele: te louvarei. Te louvarei. Eu não preciso ser reconhecido por ninguém. A minha glória é fazer com que conheçam a Ti e que diminua eu, para que Tu cresças, Senhor, mais e mais. Escondo o rosto para que vejam Tua face em mim e que diminua eu, para que Tu cresças, Senhor, mais e mais. Santo dos santos, a fumaça me esconde, só Teus olhos me veem, debaixo de Tuas asas. Graça me basta, e Tua presença é o meu prazer. Santo dos santos, a fumaça me esconde,
teus olhos me veem, debaixo de tuas asas é meu abrigo, meu lugar secreto, só tua graça me basta, tua presença, meu prazer, meu prazer. Só mais um pouquinho, que está sendo falado algo para uma pessoa. Continue adorando só mais um pouquinho. Vamos provar o quão real é a presença do Senhor quando nós fomos um só, um com a nossa esposa, um com a nossa família, um com o nosso irmão, um com o nosso parente, um com o nosso inimigo. Sim, um com o nosso inimigo. Nós não somos donos de ninguém, nós não somos donos nem da nossa vida. Nós não somos donos de lugares, tudo é dele. E quando nós entendermos isso, vamos provar o quão real é tua presença. Vamos provar o quão yeah.
traga-me pra mais perto, leva-me mais profundo, eu quero conhecer teu coração. Teu amor é tão mais doce que tudo que já provei, eu quero conhecer teu coração. Traga-me pra mais perto, leva-me mais profundo, eu quero conhecer teu coração. Teu amor é tão mais doce que tudo que já provei, eu quero conhecer teu coração. Deus está transferindo um coração aqui, irmãos. Deixa Deus trabalhar. Grande é teu amor por mim. Aqueles que costumam ir para a casa do Diógenes aprender com ele, venham agora orar com ele. Sai do teu lugar e vem orar por ele, porque ele tem sido mestre na vida de cada um de vocês. Hoje é dia de você orar por ele. Hoje é dia do inverso. Grande é o teu amor por mim. Grande é o teu amor. Grande é o teu amor por mim. Grande é o teu amor. Grande é o teu amor. Eu quero deixar dois versículos profeticamente sobre a vida de vocês. Todos já oraram? Pare aqui agora para mim profetizar sobre a vida de vocês. Quero que você agora domine aí o Espírito, que ele é sujeito ao teu comando. Às vezes a gente não entende isso, né, irmãos? Aí a gente está profetizando sobre alguém e alguém fala assim: agora pare tudo, você tem domínio sobre isso. Porque o Espírito Santo é educado. Então agora você vai dominar não só o Espírito, como a sua emoção de falar, a sua necessidade de sair e a sua necessidade de ir ao banheiro. Domina aí agora, que o governo esteja sobre tua vida agora. E escute agora, faz assim com a tua mão assim, ó. Eu quero profetizar. Pode ficar onde você estiver, para aí, Henrique, aonde você está? Estenda a mão. Crianças, fiquem de pé as crianças. Estenda as mãos assim, sobre a palavra que a bispa ministrou pelo Espírito através na vida de vocês, eu profetizo, em breve o Deus de paz esmagará Satanás debaixo dos vossos pés. Você chegará na tua casa e falará isso, está em Romanos 16, 20. E agora eu quero que você diz no 3, eu vou falar e você vai repetir. Não vai, não vai ser no 3 não, que não está aqui. Meu filho, põe em Josué 24, 15. Que aí você com a mão estendida, no 3 você vai falar comigo. Josué 24, 15. O tema da palavra hoje, como ela disse, vou pegar aqui a cola dela aqui, cobertura espiritual da família, a batalha no lar. O tema é a batalha no lar, e eu quero profetizar sobre a tua vida isso aí, ó. Josué 24, 15, leia comigo no 3, 1, 2, 3, porém, se não vos parecer bem servir a Yahvé, escolhei agora a quem quereis servir, se as divindades as quais serviram vossos antepassados, além do rio Eufrates, na terra da Mesopotâmia, ou os deuses do Asdod, em cuja terra agora habitais.
Eu? Peraí. Você vai falar assim. Mas eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Dê uma salva de palmas a Ele. Teu reino é sempre eterno, firmado em misericórdia, justiça e igualdade, bondade e fidelidade. A tua igreja te adora. Tua igreja te adora. É a bandeira sobre ele. Estenda tuas mãos para cá e o Caleb, ele está sendo enviado a missões agora em fevereiro. E amanhã começa a quarentena dele. Ele vai ficar 40 dias fechado em casa. Quanto? Duas semanas para ir para a viagem. Ele precisa ficar fechado duas semanas dentro de casa, sem sair para lugar nenhum. E nesse momento eu creio que o Espírito vai estar derramando coragem, palavra, fogo sobre a vida dele. E eu quero que você profetize. Pastor Ares, eu quero que você suba aqui como líder de missões. Dê um espaço aqui, Gabriel, para o pastor Ares. A legalidade, a autoridade sobre tua vida. Caleb é o primeiro missionário enviado do Ministério Comunhão. Deixa eu lhe falar. Esse bispo só fala de dinheiro. Não. O missionário daqui da casa nunca vai pagar a conta. Eu tenho uma passagem para comprar de R$2.000. E se alguém quiser compartilhar, procure pastor Alho. Se ninguém compartilhar, a igreja vai pagar sozinha. Olha. Senhor Jesus, Deus, nós apresentamos agora a vida do Caleb. Senhor, ele tem se posicionado como valente, Deus. E Pai, é chegada uma hora de gritar equibalo sobre a vida dele, Senhor. Um envio, Deus, sem volta. Um caminho, Deus, onde não olhamos mais para trás e só estamos com a mão no arado. Senhor Jesus, durante esse tempo que ele ficar em casa, Deus, em quarentena, nós profetizamos, Deus amado, sabedoria. Nós profetizamos, Deus amado, coragem. Deus, nós profetizamos que as revelações, Deus amado, sejam liberadas sobre a vida dele. Pai, que todo mal, daquilo que não profetizar, todo desânimo, tudo aquilo que tentar impedir ele de alcançar os propósitos, que se quebre agora, Senhor, em nome de Jesus. Pai, que nós o enviamos agora, Senhor, aprenda, para que ele cresça, para que ele entenda sobre o que é ser, Deus amado, o que é pregar a tua causa, Senhor, e andar com ela. Pai, ele entende a total entrega, Senhor. Pai, ele entende o quanto o coração dele tem queimado por este momento, que em nome de Jesus, Deus, nós profetizamos, assim como Paulo, com a imposição de mãos, que reaviva o dom dele todo santo dia, pois o Senhor nos deu espírito de poder, de amor e de prudência, Senhor, e que nada, Senhor, nada o abale, mas que ele permaneça na rocha com total força, que não vem dele, que não caminha na questão dele, mas que vem do Senhor Jesus, que é o Senhor sobre todas as coisas. E em uma só voz nós gritamos e declaramos equibalo sobre a vida dele, Senhor, em nome do Senhor Jesus. O enviamos como profeta das nações. Vá, meu filho, em nome do Senhor Jesus. Ah, vá. Uma ferida de sede por ti. Aonde você parar? Porque não faltará para suplicar. Até que o Senhor venha. Até que o Senhor venha. Santo. Santo.
Nós enviamos Caleb nessa noite, Pai, crendo, Senhor, que ele está indo para a direção que o Senhor o mandou, e que não faltará. Porém, se tudo faltar a ele, uma convicção nós temos: o teu Espírito jamais faltará a ele, o Senhor jamais o faltará. Nós louvamos, bendizemos e agradecemos por este culto que começou domingo passado, e nós não vamos encerrar ele, Deus, porque nós não vamos encerrar mais culto aqui. Nós vamos dar a bênção, mas não encerramos mais. Não há mais essa palavra de encerramento do culto, porque você vai sair daqui cultuando a Deus no dia a dia na tua casa. O culto agora só vai ser encerrado quando Jesus voltar, e quando ele voltar, nós vamos começar um culto celestial. Leva teu povo à tua casa, Senhor, na casa que teu Espírito está. Quando eles entrarem naquela casa hoje, que eles vejam um anjo que o Senhor acampou na porta, que eles vejam e sintam o cheiro do teu Espírito, que eles vejam o amor que o Senhor preparou lá hoje. Nós te louvamos e bendizemos pelo teu amor. Nós não voltaremos. Só temos o Senhor. Só temos o Senhor. Estenda tuas mãos, crianças. Todas as vezes, prestem atenção aqui, crianças. Ei, ei, olha aqui para mim. Fiquem de pé e coloquem as mãozinhas aqui, ó. Fiquem de frente para mim. Não fiquem de costas para o altar. Fica firme. Fica de pé e de frente para cá. Estenda a mãozinha assim, ó, para frente, assim, ó, para vocês receberem a bênção do Senhor. Ensinem teus filhos em casa a receberem a bênção. Vamos receber a graça de nosso Senhor e o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja conosco, amém. Todos digam amém. Filho de Deus, vão em paz, o Senhor é convosco, ele é bendito entre nós. Quem quiser ajudar na missão, procure pastor Alisson. Quem for para o passeio, a Tauane. Irmão, se você, eu não tenho dinheiro, não deixa de ir por causa disso, não, procure a Tauane.